As mãos e as máquinas de costura trabalham a todo vapor. Tudo para garantir que as roupas dos integrantes dos ternos fiquem prontas a tempo da tradicional festa do Congado em Uberlândia. Marco Aurélio participa do Congado há 23 anos e conta que confeccionar as peças é uma tradição de família. Eu resolvi participar devido a um voto que eu fiz para o meu filho há 23 anos atrás. E aí, a partir desse momento, eu decidi vir fazer a confecção de fantasias, que são as roupas, né, as vestes das meninas e dos meninos. Ele conta que a equipe deve confeccionar cerca de 400 peças para três ternos de Uberlândia: azul de maio, Congo prata e Moçambique de Angola. Então, bastante roupas, os meninos levam um tempo bem grande, porque é uma farda bem trabalhada. As meninas, devido a ser uma roupa muito modinha, também dá um trabalho legal para a gente também. Mas, no fim das contas, vale a pena. Vale a pena, com certeza. A Laor vai participar da festa do Congado como capitão do terno marujo azul de maio. Dentro do Congo, ele canta e dá o tom aos cânticos. A função de capitão é dar o tom nas caixas, né? É cantar, é organizar o terno em si. Entendeu? Essa é a função de capitão. A vice-presidente da Irmandade, Márcia Helena, explica o que é a cultura do Congado. O Congado é uma festa católica linda, maravilhosa, né? Inclusive a gente aproveita a oportunidade para a gente fazer o convite, né, a toda a comunidade, a toda a sociedade, que vai lá na Praça da Bicota, né, nos prestigiar. A expectativa para esta edição é receber cerca de 40 mil participantes de Uberlândia e cidades da região. A nossa programação começa no domingo, às 7 horas da manhã, na Casa do Presidente, ali na Rua Prata. E o desfile desce a Floriano Peixoto até a Igreja do Rosário. E na segunda-feira? Na segunda-feira, visita aos festeiros durante o dia. E a nossa despedida começa às 18h30 na porta da igreja.